vurmuştu.
passa bem, hein? Vira o campo e sai. Passa mal. Dije. Matheus. Era de entender, hombre. Chupau. Chupau Borges. Coisa maravilhosa ainda de São Jorge. Deus vai voltar. Portanto, Chupau manda um grande queijo, não é? O melhor queijo do mundo. É o de São Paulo, do outro São Jorge. Tá bonzinho.